Conforme as imagens documentam, há um trabalho de base, ou seja, para a pavimentação desta via de acesso, em pouco mais de 350 metros, em que o trabalho, portanto, levado a cabo pelo Conselho Municipal da Vila de Xico. Sucede que, dentro deste trabalho, fez o trabalho, portanto, de colocação de lancilhas. E na noite de sexta para sábado, por sinal, são dias de grande pico deste grande evento. Estes dois jovens que fazem parte deste trabalho ficaram surpreendidos. Surpreendidos em que sentido? Lancilhas destruídas, depósito de água destruído de perto de mililitros. É uma situação que, de certa forma, preocupa a estes dois jovens, bem como também ao trabalho em si, que foi arredondado ao fracasso. Tivemos um dia de conversa com Hélio Benete. E esta manhã chegamos aqui, vimos que o trabalho foi vandalizado. Então, achamos que vale a pena deixarmos esses 2 dias do evento que temos aqui no distrito para que voltamos a continuar com o trabalho. Como é que foi vandalizado o concreto? Temos um processo de linhação de lancilhas para a pavimentação desta rua. Então, de facto, foram chutados os lancilhas alinhados. Estamos a falar de 30 lancilhas. Tínhamos já alinhado ontem, foram vandalizados, foram chutados. Nós enchemos um tanque, deixamos e foi tirado um tubo e que faz com que saia água e a pessoa levou o tubo, foi com ele e toda a água foi entornada no chão. Não conhecemos as pessoas, mas eu tenho certeza que são filhos daqui de casa, mas aquela conduta é uma conduta que não diz respeito a todo cidadão moçambicano. Isto digo isto porque este trabalho que está-se a fazer não é o trabalho de uma casa, é uma via acesso para qualquer pessoa que seja. As imagens e reportagens são de Geraldo Mahound, a Vox 90 graus.